Bem-vindos ao canal Bandeira Sou, eu sou a Juliana e hoje eu vou continuar falando sobre o tema do último vídeo, que era sobre casamento, documentação, o que é necessário para que você case aqui na Índia, tá bom? Bem, com todos os documentos prontos, você vai no cartório, né, e preenche o formulário que eu falei que era Intention of Marriage, né, esse é o nome do formulário. Você vai lá, preenche e deve pagar uma quantia irrisória, é a quantia bem baixa. Não pense, ah, meu Deus, e quanto é que custa para casar na Índia? Não custa muita coisa, gente, custa muito pouco, é só papelada mesmo, cópia, e você vai gastar mais para tradução dos documentos do que com outra coisa, tá? Vai por mim. Porém, né, tenho que abrir parênteses aqui, porque dependendo do distrito, do oficial, do juiz lá do cartório, ele pode querer pegar um dinheirinho debaixo dos panos, que é muito comum aqui na Índia, né? O chamado bribe, né? Que é essa coisa aí, né? Molhar a mão do oficial, isso é muito comum. E é algo, claro, triste, mas é algo que, claro, eu também sou contra, não gosto, mas se você não fizer isso, em alguns casos, tá? Não tô dizendo que são todos, tem gente que é honesta, você vai mostrar todos os documentos, ele vai aceitar, vai carimbar tudo e aceitar teu pedido de casamento, mas outros não, entendeu? Vão ficar protelando e vão pedir dinheiro, daqui a pouco pedir mais um pouco de dinheiro. E isso aconteceu, tô falando que aconteceu no meu caso, meu cunhado, né, e meu marido tiveram que pagar pro oficial de justiça. E mesmo assim, depois de pagar, ele não queria casar a gente, pediu a carta da embaixada, né, porque ele achou que fosse impossível de conseguir. Então ele pensou, ah, vou ganhar só esse dinheiro, já ganhei esse dinheiro com esses trouxas, agora é que não vão dar a carta mesmo pra essa garota. E aí, quando foi a semana seguinte, a gente chegou com a carta, ele teve que engolir seco e casar a gente, né? Pois é, então isso acontece. Então, infelizmente, o teu indiano vai saber como agir nessa situação, não se meta, né, porque, enfim, é perda de tempo, ele vai acertar lá, eles vão saber quando é que tem que ser, quando é que é a hora de molhar a mão do cara lá. Infelizmente, isso pode acontecer, tá? Então, já vou deixando avisado, tá? Não estou a favor disso, não acho. Ah, Juliana é a favor da... Não, não sou. Não sou, mas, infelizmente, muitas vezes é assim que funciona aqui na Índia, tá? Principalmente no setor público, tá? Então, uma vez que os documentos já estão todos, né, entregues ao oficial, tudo direitinho, ele vai publicar uma nota, né, naquele jornal, no diário oficial daquele distrito, e essa nota vai ficar... naquele quadro lá, né, no quadro de avisos, lá fora, durante um mês. Então, durante um mês, o teu nome, o nome do teu noivo, pedido, fulaninha de tal, o cara quer casar com a fulaninha de tal, né? Então, essa nota, qual o objetivo dela? Em um mês, se não aparecer ninguém, né, que tenha alguma objeção, né, com o teu casamento, eles vão te casar. Agora, se aparecer a família fazendo escândalo, vai que aparece a mulher dele, né? Vai que ele é casado, ou vai que você é casado também, alguém descobre. Enfim, tudo pode acontecer. Vai que alguém fala, não, eu tô grávida dele, aquela coisa bem na novela da Globo. Enfim, tudo pode acontecer. Então, durante um mês, né? Aquela coisa tensa, né? Você vai ficar com o teu nome, o nome do teu noivo lá fora, no quadro de avisos, todo mundo vai ver, o vilarejo inteiro vai ver. E se ninguém tiver nenhuma objeção, um mês depois, eles vão retirar aquele aviso, vão emitir uma carta, né, pedindo para vocês comparecerem ao cartório. E aí, sim, já pode se considerar casado, porque essa é a última etapa, né, quase a última etapa, né, a etapa que vocês vão lá realmente assinar, né, aquele caderno enorme, aquele livro enorme, né, casando finalmente, né, depois de tanto suor, tantas lágrimas, tanto sacrifício, finalmente vocês vão conseguir assinar naquele livro, né, e correr para o abraço, literalmente.
Ai, Juliana, agora a gente casou, que lindo! Agora acabou? Não, não acabou ainda, tá quase acabando. Não se desespere, ainda tem mais uma etapa que também é importante, tá bom? O teu casamento agora, a tua certidão de casamento é reconhecida a nível municipal, digamos, né? Você precisa levar essa certidão para ser reconhecida, né, a nível estadual e a nível nacional, tá? Então você vai passar pelo órgão do estado, eles vão carimbar, tá? Se é em Delhi, vai ser Delhi. Se for em algum vilarejo, alguma cidade do Uttar Pradesh, vai ser também, né, na capital. Enfim, que é, né, a capital do Uttar Pradesh. Enfim, vai ter na capital daquele estado que vocês vão ter que pegar o carimbo, né, no teu papel, na tua certidão de casamento. Depois de reconhecer a nível estadual, vocês vão ter que reconhecer a nível nacional, que é onde entra o Ministério das Relações Exteriores. Esse ministério, ele que vai reconhecer o teu casamento a nível nacional, tá? Então, na Índia inteira, você é casada, né? Agora sim, vocês têm o selo, né, o carimbo do governo indiano, né? E aí sim, tua certidão tá prontinha, né? Maravilhosa, perfeita. Acabou? Não. Você só está casada na Índia. Você não está casada no Brasil e agora, né? No Brasil você continua solteira, né? Então você vai ter que pegar todos, né, a sua certidão, mais alguns documentos, né, que eu não vou falar aqui, faço até outro vídeo se vocês quiserem, ou já falou que vocês irem lá na página do consulado brasileiro em Delhi, né, na embaixada, a página que eles têm, e lá vai estar dizendo como reconhecer, né, matrimônio na Índia. Então vocês vão ter que reconhecer esse casamento, né? A tua certidão tem que ser reconhecida perante o governo brasileiro. Então, não é um processo complicado, tá? Não é. Vocês vão ter que pegar alguns papéis e tal, eles vão te atender direitinho e te dar toda, né, toda a direção para que vocês possam pegar. É pouca coisa, né? Depois de tudo que vocês já passaram, isso aí é fichinha. Acredite em mim, tá bom? Essa é muito fácil. Então, vocês vão chegar, vão reconhecer e vão ter realmente, vão ter que escolher, né, qual nome você quer usar, aquela coisa toda. Também tem que preencher o formulário, mas é coisa simples e com alguém que vai falar a tua língua, né, geralmente. Então, vai ser tudo muito mais fácil. E a última etapa, que é reconhecer, né, o casamento perante o nosso governo brasileiro. E aí, com esse atestado, né, de certidão de casamento brasileira, aí sim, você está casado nos dois países e aí sim. Você vai poder dar entrada no teu visto, né? E a questão do visto, né? Você tá com visto de turista, né? Quando você casou. A partir do momento que você já tem a tua certidão de casamento toda, desde o nível estadual até o nacional, né? Que foi reconhecida pelo, né, ministério lá e tudo, você finalmente vai poder dar entrada no teu visto de cônjuge, né? Que é chamado aqui de spouse visa, né? Esse é o spouse visa, o visto de esposa. E o visto de esposa, como eu comentei no outro vídeo, ele não permite atividade remunerada. Então você pode trabalhar, você pode estudar, assim, mas não oficialmente, tá? Você pode fazer um trabalho voluntário de repente, mas você não pode trabalhar sendo remunerada, tá? Porque esse visto não permite, é visto de esposa, olha aqui, coisa maravilhosa, a esposa não trabalha, né? Olha, né? Enfim, mas abafa o caso. E você vai ter que esperar 2 anos para poder oficialmente trabalhar aqui na Índia, poder começar a procurar trabalho e tal. Então, o meu conselho é, nesses 2 anos, em vez, eu já falei isso no outro vídeo, vou repetir. Nesses 2 anos que você tem que esperar para que consiga o OCI, que é o teu visto permanente, que vai te dar direito a praticamente tudo, né, os mesmos direitos de um cidadão indiano, esses 2 anos. Pega e mete a cara nos estudos, estuda sobre o país, estuda inglês. Inglês, se você não sabe inglês, que a maioria que vem aqui não sabe, estuda inglês, vai pro cursinho, mete as caras, você vai precisar do inglês para trabalhar aqui. Ou mesmo se você não trabalha aqui, que pensa em voltar pro Brasil, você ainda vai precisar, você vai ser melhor colocada se for, né, com inglês bom, entendeu? Aproveita que aqui todo mundo, quer dizer, tem muita gente que fala inglês para poder praticar, estuda um outro idioma também. Enfim, se você gosta de outras atividades ligadas à Índia, como yoga, Ayurveda, faz também, sabe? Não é caro se a gente comparar com o preço, né, que a gente pagaria no Brasil. É muito barato. Aprende a língua local, aprende o hindi, ou a língua, né, o hindi que vai te dar asas, né, para você se comunicar, se virar.
né? Não fica sentada só em casa, não fica só achando que 2 anos vai ser sua lua de mel, porque não vai, sabe? A realidade vai bater na tua cara e você vai ter que correr atrás, sabe? Não precisa ficar só dependendo dele, porque a partir do momento que você se esforça, você sai daquela toca, ele vai te respeitar muito mais. Vai por mim, tá? Conselho de amiga, né? Vai por mim. A partir do momento que ele vê que você tá... De repente, você precisava dele para comprar uma cebola lá no mercado. Hoje, você já fala em rindo, melhor cebola aí. E ele ficou impressionado. Esse homem vai te admirar, ele vai te respeitar. Isso vai fazer toda a diferença. E não é só por ele, né? É por você mesma, tá? Vai pensando, não fica só na lua de mel, achando que é tudo uma história de Bollywood, porque não é, tá? Você vai ter que concorrer. Caso você queira ficar aqui na Índia, depois de 2 anos, você vai ter que concorrer com uma série, com um monte de indiano, que... talvez seja muito melhor preparado que você. Então, qual vai ser o seu diferencial? Você tem que ter alguma coisa para poder sair na frente desse povo. Então, escuta o meu conselho. E se você pretende realmente casar aqui e ficar aqui. Agora, se você quer casar aqui, depois você pensa, depois de 1 ano, 2, ir para o Brasil. Mesmo assim, aproveita para fazer alguma coisa que vai acrescentar, né, na tua vida. Né? Não fica só amarrando sari, esquentando a barriga no fogão. E balançando os bangles, porque isso aqui não é vida, né? Então você tem que correr atrás mesmo. Eu conselho para todas vocês, mulheres, seja na Índia ou seja em qualquer outro país, né? Corre atrás, mete as caras, porque isso é para você mesma. Casamento não é garantia de nada, né? Então não acha, ah, indiano nunca separa, né? Mas você pode se encher dele e querer separar, né? Aliás, caso você, né, se arrependa, porque muitas se arrependem, caso você se arrependa de ter casado com esse indiano, sob a Special Marriage Act, que é essa lei, né, do casamento que eu falei, que é sobre a qual você vai casar, só é permitido o divórcio após 1 ano completo de casamento, tá? Então, preste atenção, tá? Preste atenção, tá? E mete as caras. Segue o meu conselho, né? Não vou dizer que eu sou a pessoa mais certa, mais sábia, não é isso, mas tenha um embasamento, né? Eu não só moro aqui, como casei aqui, como eu tenho visto muitas, centenas de histórias que chegam até mim, muitas, infelizmente, eu não posso, né, compartilhar com vocês. A maioria não é, né, não são histórias felizes, né? E justamente por saber disso, é que eu tô dando esse conselho aí como amiga, tá bom? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado dessa série de dois vídeos. E, bom, se você gostou, dá o seu like, passa esse vídeo pra frente e... qualquer coisa, qualquer ajuda, qualquer conselho, qualquer, enfim, o que você precisar, estou aqui. Me escreve para o canal banjarasou@gmail.com e fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!